E aí, meus caros, bem-vindos ao resumo da rodada que você já sabe, né? Vai te deixar por dentro de tudo o que aconteceu na semana do CBLOL. E no primeiro embate de sábado, a Fúria começou bem, controlando os primeiros dragões, garantindo a primeira torre e ficando com uma vantagem boa no ouro. Mas não demorou muito para mostrarem o motivo de estar na parte de baixo da tabela. Ficaram expostos demais no mid contra um Skarner que já tinha o Kimmeotank Turbo. Tomam o engage e perdem o Baron. Até seguraram bem o jogo, mas basicamente só com a pressão dos minions a Loud vence a partida e garantem o seu 7-4 na tabela. É só eliminar o N e garantir o Ace junto com o GG! E no segundo confronto da rodada tivemos Red contra a NTZ. A NTZ que faz um mix de jogadores experientes com novidades, enquanto a Red aposta 100% em novos talentos. E os meninos realmente mostraram talento nessa jogada do bot. Olha como o Titã, que parecia que já tava morto, aproveita das brushes pra dar esse lindo outplay no micão. Não tá de aço, mas fatiou os caras, leque. Com a vantagem construída no bot, eles controlam muito bem os dragons e pegam a alma bem cedo aos 22 minutos de jogo. E mesmo com o gold equilibrado, eles venceram a partida num siege com sustain da alma do oceano, que pra mim é a mais roubada do jogo no momento. O time da Red vem pro GG! A PEN tava em uma saia justa nesse confronto. Se perdessem, ia empatar com o Cruzeiro na parte de baixo da tabela e a torcida não ia ficar nem um pouco feliz com isso. Mas o time é experiente, sabe jogar sob pressão e depois desse flanco monstro do Lucy, ganha uma luta que dá Baron pra eles. E foi só de um Baron que eles precisaram pra ganhar o jogo aos 26 minutos com uma boa performance do BRTT. Agora sim o pai tá on, hein, rapaziada? Minions invadem a base, tá lá! A PEN Gaming garante a vitória! E pra fechar a rodada de sábado, já que os jogos da Vorax foram adiados porque os meninos ficaram doentes, temos o invencível Flamengo contra Wiser, Ryan e amigos. Tô zoando, os meninos da Kabum estão jogando bem e com sangue nos olhos. E o Professor e Dzeive já mostraram isso pro Redbert, que tentou parar o recall deles garantindo First Blood pros ninjas. E nem precisava desse TP do Evrot, hein? E vantagem no bot, como você sabe, significa controle de dragons. E aos 22 minutos a Kabum consegue a alma das nuvens e o jogo fica bom pra eles. Depois desse engage do Flamengo, ficou ainda mais, já que o Tuts sem flash se jogou no meio do outro time e morreu sem fazer nada. E o Varus de Poke do Absolute fez menos ainda. Varus de Poke, velho. E aí, rapaziada, o impossível aconteceu. A Kabum pega Baron depois dessa luta e vence o jogo aos 34 minutos, tirando a invencibilidade do Flamengo. A Kabum nunca deixa o Flamengo terminar invicto, né, velho? Foi nós em 2019 e agora de novo. É segunda na sequência, o Professor vai gritar e ele manda invencibilidade, tchau, tchau, amigo! E esse jogo aqui, quem tava on era o Team, que ficou lendário aos 18 minutos de partida. E terminou o jogo 12-0, deixando a PEN mais aliviada no meio da tabela. E você, quer aprender a carregar os jogos assim como o Team? Vou deixar aqui embaixo o link do Guia do Jogador Caro, o curso que vai te ensinar tudo o que você precisa saber para dominar o LoL. Eu desenvolvi as aulas com as técnicas que nós pro players aplicamos nos games. Então clica aí e se inscreve agora, porque abrimos uma nova turma. E no próximo confronto tivemos Kabum contra a Rensga, que foi um atropelo. Eles ganharam no top, no bot, no mid e perder nas três rotas, já sabe, né? Aquele stompzinho de leve. Aos 23 minutos, a Kabum puxa top de Baron e garante mais um pontinho na tabela. Red contra Cruzeiro foi pegado. O jogo estava completamente empatado até o Truclax não respeitar o mapa, que estava sendo dominado pela Red na parte de cima, enquanto o time dele fazia o Dragon. O Jojo pune o posicionamento errado do top laner e garante a kill e duas torres que deixaram a Red na frente. Mas foi nessa luta no mid que o jogo começou a tomar um rumo. Dois abates e Baron pro time da Red, que já tava na frente e ficou mais ainda depois dessa luta que o Cruzeiro criou tentando contestar a alma da Matilha. Ace e mais um pontinho pra Red, que tá disparada junto com o Flamengo no topo da tabela. E falando em Flamengo, é justamente eles que vão fechar a semana do CBLOL. A NTZ até sai na frente no 2v2 no bot. Mas o Ranger leu o revólver
volta como um livro e garante dois abates pro time dele com o Wemby que tentou ajudar seu caçador. Essa o Flamengo não passou nenhum aperto, dominou o jogo todo e depois desse pick-off no Yone dispararam na frente pegando o Baron em seguida. E aqui é o League of Legends que eu gosto, inteligente, só com pressão dos minions o Flamengo leva a torre do bot e obriga a NTZ a engajar para defender o mid. E apesar do caos que foi isso, eles conseguem levar os dois inibidores e deixar a partida bem encaminhada. Garantem a alma infernal em seguida e o jogo fica fácil depois dessa luta no mid onde a diferença de ouro já era grande. O Flamengo mostra que o que aconteceu sábado foi só um deslize, que ainda são os melhores do campeonato. É o que eu disse na semana passada, né galera? Cheio de jogador caro no Fla. E aí, o que acharam desse resumo da rodada? O seu time tá bem no campeonato? Comenta aí embaixo e até semana que vem.